Enfim, chegamos no nosso grande dia, hein, amor? Quem diria, hein, depois de tanta coisa, hein? Sei que não foi um caminho fácil, principalmente esses últimos dias. Uma correria grande. Sei que eu tava um pouco azeite nessa correria, mas essa última semana eu compensei, hein? Até me pergunto de vez em quando, como ela me aguenta? Sempre fui muito bom com palavras, com discursos, trabalho de faculdade, meus amigos estão ali, sabem muito bem disso aí. Qualquer trabalho que tinha que apresentar era comigo, parte do TCC também apresentei bem e tal. Mas então me vi escrevendo meus votos. Queria fazer um texto lindo, perfeito, que emocionasse todo mundo. Onde eu conseguisse colocar todos os meus sentimentos, que não são poucos, para essa mulher maravilhosa. Comecei a pesquisar então significado, exemplos, até poemas. Logo eu que nem poema leio, né? Então parei e pensei, não preciso de nada disso. Não preciso ser quem eu sou, só preciso ser eu mesmo. Todo o material que eu preciso está aqui dentro de mim. Todo o carinho, o amor, respeito e amadurecimento nesses 5 anos juntos. 6, na verdade, né? Eu rolei você 1 ano, supostamente. Mas só queria fazer direito. Você, pra mim, sempre foi aquela 1 em 1 milhão. A primeira mulher e a única mulher na minha vida. Do seu lado, o melhor de mim aparece. Nasce uma força dentro de mim que eu quero ser melhor. Você me faz mais feliz do que eu pensei que eu pudesse ser. Me faz criar força e coragem para poder enfrentar tudo para ficar com você. Para construir uma família com você. Para cuidar e cultivar esse amor. Amor, se você deixar entrar na sua vida como homem, como marido, eu prometo sempre estar do seu lado. Para tudo. Nem que for para buscar o carregador. Prometo me esforçar sempre para fazer você feliz como você me faz. Para manter esse sorriso lindo no seu rosto. Prometo ser fiel para você na minha vida inteira. Prometo construir um lar de paz, amor, onde mesmo que haja tristeza, seja forte o suficiente, bem estruturado para passar por qualquer tempestade. Prometo, meu amor, que você já conquistou faz tanto tempo. Antes de eu declarar meu amor com certeza, assim, falar com as palavras, aquele negócio que enche a boca e fala, eu queria testemunhas, na verdade. Porque igual o namoro, eu ouvi por tempo que eu enrolei ela e não sei o quê, ouvi a mesma coisa no pedido de casamento. Não, ele nunca me pediu em casamento. Você não tem noção quantos pedidos eu fiz. Então hoje, com as suas testemunhas aqui, todos aqui, eu queria pedir ela em casamento, ver se ela me aceita. Amor da minha vida, você quer casar comigo? Te amo. Beijo depois. Mas aproveita aí. Parabéns! Que bom!